Olá, leitores, tudo bom? Professor Pedro Rachid aqui para mais um vídeo. O vídeo de hoje, então, eu já estava organizando para trazer essa coleção aqui, ó, o Eric Voegelin, o Mário Ferreira dos Santos. Eu tenho mais algumas coisas aqui também, esse Xavier Zubiri aqui. Eu comprei há bastante tempo e eu estou pensando, Vicente Ferreira da Silva, dessa coleção aqui da Realizações, como trazer para vocês. Então, basicamente isso é mostrar um pouco, fazer uns rápidos comentários, mas eu estou antecipando, não construí todo o roteiro que eu queria, por quê? Amanhã, né, dia 13, dia 14, vai ter mais promoções no Amazon, então tem os links aqui na descrição. Se você puder usar os links, você vai ajudar. Então, amanhã tem grandes promoções, quarta-feira também. Tem o vídeo de amanhã, já está programado. Vou ver se eu faço mais algum vídeo para quarta-feira. E aqui, antes de eu mostrar um pouco os livros, né, antecipar essa proposta aqui do que eu já estou pensando para mostrar essas obras, convidar vocês a conhecerem, né, e utilizar o link. Você tem o Amazon Prime, não sei quem você conhece, eu tenho algumas assinaturas do Amazon Prime, muito bacana, porque você consegue o frete, o filme, música e os e-books. Então é muito bacana, realmente ajuda bastante. Você tem as séries, né? A minha esposa está usando, assistindo bastante, mais ainda do que o Netflix nesses últimos meses, porque ela gosta mais de série, então é bem bacana, então fica o convite. Vai estar na descrição vários links de várias lojas, dos livros. Então é só você utilizar qualquer um deles. E aí você coloca as coisas que você já pensou no seu carrinho, você que já está pensando, né, organizando. E aí você vai ajudar o canal e não modifica o preço para você. Pode ser que tenha ofertas Prime Day, que são as ofertas que acontecem no dia, né? Tem as ofertas UAU, que tem muito desconto, mas tem um estoque menor. E ofertas relâmpagos que podem começar e se acabar o estoque, aí enfim, acabou. Então, nos próximos 2 dias eu vou tentar trazer alguns vídeos dando sugestões e colocando o link. Então, basicamente é isso. Queria reforçar, fazer esse convite aqui, como eu sempre faço. Mas como parece que realmente vai ser umas promoções muito grandes, eu estou tentando construir, né, gravei esse vídeo aqui com mais conteúdo. Muito bem, então agora um pouco dos livros. E aí eu converso com vocês como eu sempre faço. Esses livros faz bastante tempo que eu comprei. Não sei se acredito que deve ser até a primeira edição. Eu peguei uma promoção há vários anos atrás, acho que quase 10 anos, um pouco mais, um pouco menos, mas realmente estava um preço muito competitivo. Por exemplo, ele estava acho que mais da metade do preço. E aí eu comprei esse Xavier Zubiri aqui. Pelo que eu fiz uma pesquisa inicial, como comentei, eu estou adiantando. Parece que o Xavier Zubiri aqui conversou bastante com o Ortega Gasset, tem uns vídeos aqui no canal. Eu comprei este aqui, ó, 5 lições de filosofia, me pareceu uma ideia mais geral para conhecer. E aí estava muita promoção também, introdução ao pensamento. Então eu tenho o livro do autor e tenho um comentador. Este aqui é curto, está até lá na minha outra estante para tentar trazer mais rapidamente. Então eu não conheço muito, não sei quais vocês querem, né? Então eu tenho este aqui. Eu tenho o Mário Ferreira dos Santos. A dificuldade, ou a própria característica também que eu vejo desses livros, é que contém uma filosofia muito densa, não, eu faço o resumo. Aí eu tenho que falar alguns itens, né? Então digamos assim que eu li e falei, ok, parece que não veio muita dúvida. Só que aí, como é muito aprofundado, tem que fazer um vídeo muito longo. Mas eu queria trazer alguns pedaços aqui, está na fila. Então eu não sei se eu leio o Mário Ferreira dos Santos, porque acho que está até aqui, ó. Eu trouxe a Invasão Vertical dos Bárbaros, que dizem que é um dos mais fáceis ou itens iniciais, mas bem interessante estar aqui no card. Eu tenho este aqui também, parece que tem 3 volumes, eu não li ainda, mas esses artigos é um pouco de jornal, então talvez seja uma dificuldade menor, uma coisa mais geral, então talvez eu comece por ele. Mas eu tenho aqui então o Tratado da Simbólica. Essa ideia é bem complexa no que eu já estudei, porque você tem bastante conteúdo. Não seja difícil, mas tem bastante conteúdo para construir. Esse Filosofia Concreta parece que é um dos principais aqui também dele. E eu tenho Filosofia e Cosmovisão. Tá? Não sei qual é a. Nem pesquisei, tanto que eu, como comentei, estou antecipando. Eu nem vi ainda uma pesquisa. Se tem uma sequência ideal, né? Porque tem umas apresentações. Fica a sugestão, se vocês quiserem me ajudar, que aí eu vou tentar trazer no canal aqui. Troquei a sequência aqui. O Eric Voegelin já mostra aqui. Eu vou mostrar esses primeiros. Já mostra o Eric Voegelin. Tem outro aqui. Vicente Ferreira da Silva parece, pelo que eu tenho de informação, né? Eu não fiz um grande roteiro, como eu estou comentando. Este cara, o Vicente Ferreira da Silva, ele não sei se é realmente amigo ou é. Na mesma época do Mário Ferreira dos Santos, ele não foi muito conhecido, mas tem que ser resgatado. Então eu também comprei aqui há muito tempo atrás. Como eu falei, estava um preço muito bom. Aí eu falei, uma hora eu vou ler, vou aproveitar aqui. Eu estava
E aí eu passei na frente, em vez de comprar outros livros, comprei esses aqui. Lógica simbólica, a transcendência do mundo. Isso aqui, quando eu comprei, realmente estava acho que uns 70% de desconto, de quase todos eles. Dialética das Consciências, obras completas. Então, tem essa coleção aqui, pretendo trazer e fazer comentários aqui. Então, se você já leu, quer conhecer, ou quer fazer talvez algum TCC, ou mestrado, doutorado, alguma coisa, a gente pode ir conversando. Tem nas redes sociais, quem sabe a gente pode pensar num plano, alguma coisa também. Então, como você pode ver, esses aqui são os que eu tenho do Eric Voegelin. Vamos lá, então. Deixa eu ver aqui. Eu nem sei se já saiu mais volumes dessa coleção ou contracapa, enfim, mas eu tenho aqui. Muito bem. A História das Ideias Políticas. Eu tenho os quatro volumes. Esse aqui parece simples, né? Eu começo com um e aí eu vou avançando. Não há muitas dificuldades aqui. Posso fazer ler o primeiro. Talvez seja mais simples pelo que eu sei. Esse aqui parece que é um complemento, reflexões autobiográficas. Esse próximo aqui, ó, reflexões autobiográficas, me parece que é um complemento ou textos à parte. Esse aqui eu citei porque o livro Controlava, vou colocar aqui no card, eu não lembro exatamente o nome do professor que é o autor, mas está lá e ele foi citado, então eu mostrei. O próximo aqui, eu não sei se eu posso falar o nome, mas esse aqui, o líder. Né? Lá na Alemanha, que começa com H, não sei nem se mostrar, às vezes o YouTube também pega a imagem, mas enfim, é o nome desse líder que começa com H, e os alemães. Esse aqui é de política, parece que ele foi citado recentemente por alguns jornalistas, algumas pessoas, enfim, apareceu. Eu estava vendo esses vídeos normais de canal direita e esquerda, outros canais também mostram conteúdos de filosofia, então muito bacana. Talvez eu comece por esse, não sei se você já leu. E aqui talvez seja o mais complexo, pelo que é. Como eu falei, eu adiantei esse vídeo para comentar também, aproveitar da promoção, e aí vocês também me ajudam com sugestões, né? Qual eu passo na frente, o que vocês já conhecem também, como sempre, é muito bacana, muito importante sua participação. Então, Amnese, Teoria da História da Política. Isso aqui é a teoria. Então, e aí, qual que é a sugestão? Eu já vi sites que dão sugestões. Mas, na minha experiência, às vezes é bom, às vezes é ruim. Às vezes é bom você ler ao mesmo tempo, você lê uns 30%, aí lê o outro 100%, aí já melhorou o que eu posso comentar com vocês. Eu não tive assim grandes perdas de ler um livro na frente do outro, alguma sequência. A sequência tem vantagens e desvantagens, mas como é muito subjetivo, e às vezes você fala, ok, este livro conversa ou é base para os outros dois. Só que é base para a teoria dele. Vá que falte alguma coisa de filosofia ou sociologia, símbolos dos gregos, história dos gregos, alguma coisa nesse sentido. Então, aí você acha ruim o livro ou você tem uma dificuldade, mas não porque faltou a teoria do autor, porque faltou alguma outra teoria. Então, na prática, eu acho que temos essa situação. Espero que você tenha gostado aqui. Então, como eu comentei, é para a sua participação, para reforçar aqui a promoção aqui, os links. Então, espero que você tenha gostado do vídeo. Não esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever. A gente se vê então nos próximos vídeos.